Deus deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam boas novas. Muito bom ter sua companhia e audiência em mais um Boas Novas no Ar. Eu quero ir correndo já para a Central de Semeadores com o pastor Ronaldo. Ronaldo, tudo bem? A movimentação pelo Brasil, os canais digitais se expandindo. Fala um pouco aí dos telespectadores e de novos semeadores para a gente. Tudo bom, André? Muito legal a gente estar mais uma vez aqui nesse espaço aí do Semear Boas Novas, no nosso Boas Novas no Ar, para poder lembrar o pessoal de que é importante não somente assistir, ser abençoado, ser edificado, mas também poder fazer parte, né, desse projeto de fé, para poder essa palavra, essa programação continuar chegando em muitas novas vidas. Eu queria mandar um grande abraço para a Beatriz, que está assistindo a gente em Petrópolis, região serrana aqui do Rio de Janeiro. Você imagina, aqui no Rio está meio frio aí, imagina lá em Petrópolis, hein, André? Deve estar congelado, né? Mas a Beatriz está ligadinha ali no canal da Boas Novas. E também agradecer a semeadora Fátima Amaral, que ela aumentou a sua oferta, hein? Ligou para a gente, aumentou a oferta aí para Boas Novas, também atualizou o seu CPF e pediu já um novo carnê. E é bom a gente lembrar desse assunto, né, André? Porque há uma exigência aí do Banco Central em relação à emissão de carnês, boletos bancários. Então, o pessoal que gosta de contribuir através dos tradicionais carnês, é obrigatório ter o CPF. Se você não quiser fornecer o CPF por questões aí particulares, então você pode ofertar diretamente nas contas bancárias que passo aí durante o programa, no nosso vídeo. Também temos o PagSeguro, tem outras formas de você ofertar ali, mas emissão de carnê aqui pela Central de Semeadores para chegar na sua casa, aqueles boletos lá, você vai precisar fornecer o CPF para a gente, tá bom? Então, um grande abraço à irmã Fátima Amaral, à Beatriz. E ainda, André, a gente tem esses momentos de alegria misturado com tristeza também. O irmão Audácio, de Campo Grande, aqui no Rio de Janeiro, Zona Oeste, ligou para a gente comunicando o falecimento da sua irmã, da sua mãe, que era semeadora, a irmã Natalina dos Santos, passou para o Senhor no primeiro semestre desse ano, e ele comunicou a gente. Então, André, ela olhei os dados delas ali, foi semeadora fiel até o final da sua vida. Ela pode dizer, combati o bom combate, bonito, né? Então, bonito foi, passou demais para a eternidade. E o irmão Eudásio, que é o seu filho, ligou para a gente comunicando. Inclusive, André, ele falou que ele está passando um pequeno problema financeiro, mas ele tem o desejo de continuar semeando, mantendo ali essa obra que a sua irmã, sua mãe Natalina dos Santos, ela fez aqui na Boas Novas durante muitos anos, né? Então, só Deus para recompensar, André, esse pessoal todo que com carinho, com amor e esses momentos até emocionantes, né? De alguém que partiu, mas que deixou a sua semente, não é em vão, alcançando muitas vidas para a glória de Deus. Então, gente, vem semear, vem participar, vem fazer parte desse movimento espiritual do Reino de Deus, que é a Boas Novas, tá bom? Liga para a gente, participa, vem semear. Vem semear, obrigado, pastor Ronaldo. E às vezes você também se pergunta, André, onde é que é investido tudo que é contribuído na Rede Boas Novas? Em pagamento de funcionários, em expansão, em nova tecnologia, em equipamentos, em digitalização, mas também em produção. Você não assiste todo dia os programas, os conteúdos? Tudo isso também é investido o dinheiro dos semeadores. E eu quero mostrar um projeto onde foi muito bem investido e vai também abençoar a sua vida, que é semeador. A Rede Boas Novas produziu o Missão ARPA, um desenho animado, um filme de animação de uma hora de duração. E sabe a melhor parte? Ele vai ensinar hinos da harpa cristã para o seu filho, para os seus netos e até para você. Você vai conhecer a história dos hinos e também vai cantar eles e entender isso dentro de um enredo futurista de desenho que a criançada vai adorar. Quero te apresentar o Missão ARPA. Veja só. Meu Deus, ela mesma. E o encontro dela nos deu a certeza do que estávamos buscando. Uma prova da nossa fé. Nossa, vovô, eu adoro ouvir essas histórias. Só me faz querer começar logo nossa missão e completar esse quebra-cabeça inteiro. Ei, Theo, você tá preparado mesmo? Eu nasci preparado. Então aí vamos nós. Uou! Meu Deus! Já estamos viajando pelo tempo. Esse grande dia, vamos poder resgatar uma parte importante daquilo que o mundo perdeu. A essência do primeiro amor. Eu senti, Vini. Eu senti de verdade. Eu senti o Senhor limpando meu coração. Adorada de Jesus verei, com alguém amada,
Assim como nós agora, nesse tempo difícil, temos a mesma missão que os primeiros cristãos tinham. Entregar apenas o que nos foi dado. O amor de Deus, as boas novas do Evangelho e manter acesa a chama para as próximas gerações. Uhul! De novo, please! Tá vendo só, semeador? Missão ARPA, dos mesmos criadores da Boas Novas, fez três palavrinhas. Você relembrou os corinhos antigos que a igreja cantava. É um dos projetos mais bombados no Brasil. Depois veio o Cross, que ensina a Bíblia para a criançada, né? São músicas baseadas em textos e passagens bíblicas. E agora, o Missão ARPA. Nesse aqui, além do desenho, do enredo todo, tem 10 músicas com todas as estrofes, vai ensinar o seu filho a cantar Nossa Esperança, Sua Vinda, A Face Adorada, Rude Cruz, Algo Mais Que a Neve, Vencendo Vem Jesus, Firme nas Promessas, Os Guerreiros Se Preparam, Trabalhar e Orar e Vencerá, e Ao Passar o Jordão, Tantos Como a Areia da Praia, Tantos Como a Areia do Mar, esse é Ao Passar o Jordão, está aqui. Esse aqui é o CD, mas também você pode adquirir o DVD em todas as lojas e plataformas digitais do Brasil. Isso aqui é bênção, tá? E eu sei que tem muito adulto que vai comprar dizendo que é pro filho, mas é para ele, porque é... Você viu alguma das músicas, né? A gente botou em rock and roll, música da ARPA, os assembleando pira. A gente vai para um rápido intervalo e daqui a pouco eu volto com um grande amigo meu. A gente volta já já. Hoje eu tenho o prazer de receber um grande amigo, ele é pastor e conferencista internacional, Eliel Lima, meu amigo. Eu tava te devendo, já devia há muito tempo você vir aqui, verdade. Né? A gente se encontrava sempre na igreja e tudo, mas verdade. Você, finalmente, obrigado pela tua presença. Prazer, amigo. Pastor, prazer estar com você aqui, obrigado pela sua amizade, pelo seu carinho. Sabe que o programa é bem humorado. Verdade. Você não, a gente não precisa nem explicar e defender que é conferencista internacional, que Deus já te levou para vários lugares. Mas não é que nem que... Porque tu sabe que tem gente que tira férias. Ah, vai para Orlando e tudo, aí volta. Não, só bota aí, conferencista internacional. O cara prega pro Mickey, pro Pateta e pro Pato Donald. Não, tô brincando. Deus já te levou em vários lugares para fora do Brasil, né, amigo? Muito, muito. A gente... Minha primeira viagem internacional foi para África. Eu fui para Maputo, Moçambique. Uma experiência sensacional. Inesquecível. Inesquecível. E dali deslanchou. Não, maluco, sai daqui. Eu já fui, eu não fui para Moçambique, fui para Angola. Você vai no outro continente, outro povo, outra casa, todo mundo fala português, né? É diferente demais. Né? E uma das coisas muito marcantes na África é a forma de como eles adoram a Deus. Por exemplo, essa igreja, eu fui, o culto começa às 6 da manhã, só tem um culto no domingo. Vai de 6 a 1 da tarde. Cara. Tipo, é uma vigília de manhã, né? É uma vigília de manhã. Cheguei lá. Cara, ninguém reclama. A gente tinha caminho da igreja. Eu falei, pô, 6 horas da manhã, cara, não vai ter ninguém na igreja. Cara, de 10 mil pessoas. Eu fiquei assim. Dá uma aula pra gente, né? A gente tá não, relaxado às vezes. E né? Outra coisa, aí o pastor, Maposse, uhum. Disse o seguinte. Tem muitos membros da igreja e moram em outras aldeias. A igreja tem ônibus, tem caminhão. Para buscar o povo, só que não dá conta. Então tem gente que vem a pé, que anda 3 horas. Tem gente que sai do lugar onde eles habitam 2 da madrugada, 3 da madrugada, para estar 6 horas da manhã, e eles vão andando, cara. Então, assim, chegam lá, o louvor, mais de 2 horas, cara. E dança, né? Dança, chão de barro. Eu só chorava. Foi uma das experiências mais malucas que você teve no ministério, essa, provavelmente. Eu pensava assim, eu sou crente, sou adorador, cara, você vê. Sou nada, né? Sou nada. Sou crente de meio tigela, né? Você vê a condição das pessoas, cara. Uma vez eu lembro, numa das idas, acho que foi na Angola, mas na verdade, mais no interior, Cunene, que é um local bem tribal. A oferta era peixe seco, teve uma irmã que deu um bode. Ela pegou e amarrou mesmo, era assim, a cadeira, pegou e amarrou um bode na cadeira. E aí eu vi que a alegria, o pessoal ficou assustado e tudo, a gente não entendia. Que naquela região, gente, onde mora, pobre tudo,
E animal é algo, tipo assim, ela está dando o carro dela, porque o bode, ele carregava coisas, dava o leite, então as pessoas doavam animais e tudo. É incrível a fé que essas pessoas têm, né? Dá uma aula pra gente, amigão. Muito marcante. Aí dali a gente já virou esse mundo inteiro aí viajando, né, amigão? Bastante. Tu é daqui do Rio? Sou do Rio, sou da Baixada, Belfor Roxo. Uau! Sou de uma chumbê sacerdotal, meu pai foi pastor mais de 40 anos. Da que igreja? Assembleia de Deus. Pai assembleano. Nossa, roxo. Belfor Roxo, então, muito crescendo na doutrina, né, amigão? Dos apóstolos. Dos apóstolos. No chuta essa bola de futebol que você é ovo do capeta. Tinha isso, não tinha esse troço desse assim. Na comunhão no partido. Não, fui criado sem televisão. Aquela... Cara, é mesmo. Não, então isso aqui, o Missão Alto, tu viu o Missão Alto? Isso aqui não podia nem existir na época. Tá então doido. Mas sempre crente? Sempre. Amém, sempre. Amigão. Eu louvo a Deus pela criação que eu tive. Meu pai, eu aprendi isso. Você não pode passar aquilo que você não recebeu. Uau. Não adianta. Uau. Você não tem como passar aquilo que você não recebeu. É. Você só pode passar o que você recebeu. Então, meu pai veio da origem Macalão, né? Quem ordenou meu pai a auxiliar de trabalho foi Paulo Leiva Macalão. Auxiliar de trabalho, auxiliar não é, cara? Não vai com essa de auxiliar de trabalho. Minha mãe é mineira. Uau. Pra você ter noção, quem batizou minha mãe... foi o pastor Anselmo. Uau. Então, você pega uma mãe que vem de uma escola de Anselmo Silvestre. E um pai carioca que foi e veio da escola de Paulo Leiva Macalão. Então, ele só pode passar aquilo que eles receberam. E eu louvo a Deus pela criação que eu tive. Eu não me arrependo de nada. O dom ministerial de pregação mesmo, começou cedo? Tu desenvolveu? Começou. Que é uma coisa que eu acho muito... Assim, claro que de um assembleano para outro também, enfim, tem pessoas de várias igrejas nos assistindo, mas é uma igreja que tem um celeiro muito grande, né? De uma criançada que gosta de pregar, gosta de cantar, é muito bonito. É verdade. Tu fazia parte dessa garotada. Muito, eu fui batizado no Espírito Santo com 6 anos, na escola dominical. A partir disso, começou a chama, né, pelo ministério. Que legal, amigão. Meu pai era um cara que pregava demais, tinha muita graça de Deus para pregar. Então, eu sempre fui fã do meu pai. E vim acompanhando isso, sempre envolvido. Escola dominical, a gente era lá, por exemplo, domingo. Domingo, ia para a igreja de manhã, né? Aí depois ensaio, evangelismo e tal. Então, no meio disso, começou o meu ministério. Comecei a pregar ainda criança, ainda. Adolescentes, eu já viajava esse estado do Rio. Meu Deus! Na época, tinha a UADER. União do Adolescente da Assembleia de Deus, Estado do Rio. Eu preguei... As siglas, né? Na nossa igreja é sensacional, né? O AD. Eu preguei em 4 congressos consecutivos anuais, né? Reunia todos os adolescentes do Estado. Eu preguei esse Rio de Janeiro na Assembleia, ponta a ponta. E como é que tu conheceu a tua esposa? A tua amiga? Conta. Sabe que ela vai estar aqui na outra semana, então eu quero ver a tua versão, mas a versão verdadeira é a dela, que eu sei. É. Como é que foi que vocês se conheceram? A Midian, a gente... Foi no manto desse da igreja? Das vigílias. Deixa eu te digo, minha serva. Das consagração. A gente, eu conheci a irmã dela, a Martinha. Me ajuda, então faz os papos. A gente é muito amigo, até uma mulher de Deus para você trazer, uma cantora, muito legal. Maravilha. Aí a gente é amigos, conheço o Martinho, muito amigo e tal. Aí um dia eu conheci a irmã dela, que é a Midian. Aí, cara, começou daí. essa batucada aí, rapaz, não deu certo. Aí virou. Com 9 anos já estava pregando por aí. Adolescente já pregava nos grandes congressos. Imagina a lábia de um homem desse. Aí viu ela e eu peguei todo meu vernáculo. Peguei todo o meu talento. Mas tu era todo espiritualizado, assim, de chegar com ela? Isso que teve isso, não, ou foi de boa, não, tranquilão? Não, não, não. Porque tem alguém que... Esses recursos, às vezes, tem pessoas que usam, né? Eu sempre... Tu não precisa usar esse recurso, fui, não. Eu sempre fui muito... Eu sempre fui do altar, né? Sempre amei o altar, a palavra e tal, mas... Vida que segue, normal, brincando.
E qual era a idade quando vocês começaram a namorar e se casaram? Tu lembra disso, menino? Rapaz, eu sou ruim de dar. Eu só não pergunto o dia do aniversário dela, porque senão eu não te vejo mais, nunca mais. Entendeu? Ele perguntou, você não sabia. Aniversário de casamento, eu sei. A gente tem 10 anos de casados. Que lindo. Dois filhos. Samuel de 8. Eliãozinho de 2 anos e 11 meses. Uma diferença grande. É. De um para outro. Deus tem nos dado, assim, uma das coisas que eu louvo a Deus é que a Midian, ela foi uma mulher que acreditou em mim. Uau. Né, eu sempre, às vezes, quando eu vou pregar para adolescentes, grandes jovens, eu sempre costumo dizer isso. Eu aprendi isso com um pastor que eu tive, foi o pastor Marco Gregório, congreguei no ministério para sentar há 10 anos, e eu aprendi isso com o pastor Marcos. O problema das pessoas é que elas... Às vezes, o pai de uma jovem, ela quer, ele quer, né, que o menino que está apaixonado pela filha dele dê à filha a mesma vida que o pai está dando. Só que a vida que o pai está dando, ele demorou uma vida inteira para construir. Então, assim, acho que existe uma coisa chamada credibilidade, acreditar. E a Midian acreditou em mim, cara, a gente não tinha nada. Fomos namorar, ó, eu tenho promessa. Deixa eu fazer um negócio aí. Caramba. E ela acreditou, cara. A gente, assim, casou, não tinha nada. Os amigos ajudando. Eu já tinha saído do emprego, dedicado integralmente ao ministério. Eu fico olhando os caras que começam a ler a Bíblia hoje, amanhã está pregando, aí larga tudo, larga estudo, larga trabalho. Eu não, assim, as coisas foram... Foi uma caminhada. Foram uma caminhada e tal. Então, quando Deus me chamou para o ministério integralmente, cara, não tinha nada. Então, me acreditou em mim. Uau. Eu falei para ela, olha, Deus vai fazer, vamos embora e tal. E hoje Deus está fazendo. O mais prazeroso não é ver onde nós estamos hoje, mas de onde Deus tirou a gente. É. Né? Rapaz, olha também para meu, de onde eu era e onde eu estou hoje. Fala, Senhor, só Deus mesmo na nossa vida. Só Deus. E as nossas mulheres para acreditar na gente. Eu vou para um rápido intervalo, na volta a gente continua conversando com o nosso grande pastor e amigo, Eliel Lima. Eu volto já. Estamos de volta com o pastor Eliel Lima aqui, batendo um papo. Eu quero já falar para você que está nos assistindo de todo o Brasil, anota o número do pastor Eliel, um grande pregador, homem de Deus, tem uma mensagem maravilhosa. E aquilo que a gente está falando, credibilidade, sabe? Todos os púlpitos e pastores do Brasil o convidam. Se você não conhece, está precisando de um congresso, alguém para trazer uma palavra maravilhosa para sua igreja, o número dele está aparecendo na tela, pode ligar, tentar agendar. Que vai ser bênção para o seu ministério, para a sua igreja, onde você estiver. Eu quero mostrar agora algumas... Sabe quando a gente levanta, bota foto, às vezes pode... As do Eliel não compromete tanto, não. Bora conhecer um pouco da família do pastor Eliel e também algumas fotos que mostra ele pregando, para você entender isso aí. Isso é lá na igreja, não? Isso é uma... Curitiba. Curitiba. Deve ser Curitiba. Sempre muito bem vestido, né, meu amigo? Você tá violento aí. Madureira, reverendo Bispo Abner, nosso amigo. Mensagem de fogo. É. Tem mais fotos aí? E aí também... Você também foi em Curitiba também. Tem foto da família, gente? Tem. Tem alguma... Bota aí. Aí tem algumas fotos pregando. São Paulo. Pelo Brasil, afora. Pelo Brasil. E tem a da família também. Ó, família linda, hein? É. Ele tá com 8, ela com 2 anos. É. Diferença grande, férias. Amigão. É, porque filho, às vezes dizem que filho é bom pertinho do outro e tudo. É. Você voltou a trocar fralda de novo. Na Times Square ali, é internacional mesmo. Comer o cachorro quente comigo em Belfor Roxo. Vai comer um hot dog na Times Square. Na Times Square. Isso tem que dar uma frase, uma mensagem. Quem comeu cachorro quente... Sabe que eu sou do Amazonas, aí, ó, a esposa Midian, ela vai estar com a gente também aqui na outra semana também, cantando. Pô, olha... E Deus também está fazendo um muito bonito com ela, né, cara? Muito músicas bom. Músicas abençoadas. Muito bom. Abençoando o Brasil inteiro. Comer o cachorro quente comigo, meu forro, hoje vai comer hot dog na Times Square, em Nova York. É. Uma promessa de Deus é assim mesmo na nossa vida, verdade, né, amigão? É verdade. Por que filho com tanta diferença, assim, programou? Como é que foi isso?
A gente perdeu uma criança. Foi mesmo, amigo? A gente perdeu uma criança. Uau, mas durante a gestação? Durante, no início da... chegando a 3 meses. É uma coisa que a gente guarda. Uhum. E depois disso, a Midian, a mulher dá aquela travada. Natural. Aí agora veio, há 3 anos, veio o Elielzinho. E tem sido assim um presente pra gente. A gente, eu sofri um acidente, não sei se você lembra, 2 anos atrás a gente sofreu um acidente. Acho que tem até foto, eu mandei pra produção. Se tem fotos aí, mas a gente não tem televisão, mas acho que na internet pode ver. É. E esse acidente deu uma... Foi, há 2 anos atrás, né? A gente estava indo pregar, ela estava comigo, estava lá no Pastor Marcos Salles, uhum. Campo Grande, e capotei com o carro 4 vezes para a pista contrária, né, uma fechada que eu tive. E, assim, praticamente estava todo mundo condenado, né? Quem olha as fotos, quem viu, não tem como dizer que alguém saiu vivo dali. Quem estava no carro? Eu, minha esposa e os 2 filhos. Meu Deus, meu Elielzinho fraturou a vértebra e o crânio. Meu Deus do céu. Essa perna direita ficou presa nas ferragens, minha cabeça abriu, tomei mais 18 pontos na cabeça. Midian rompeu os ligamentos do pé e torceu os 2 pés para trás. E um pedaço de vidro cortou os 2 peitos do pé dela de uma vez. E... Golpe, hein? É. A família inteira. A família inteira. Foi assim. Uau. E Deus livrou a gente. Eu falo que o enterro foi cancelado. É. Sabe o que eu acho bonito de vida de crente? É que no momento que a gente pode pensar que é o pior momento de golpe e tudo, eu falo, André, foi o momento mais bonito da minha vida, mais feliz da minha vida, que Deus livrou da morte. A gente vê o que Deus faz por nós, não o que o diabo tentou fazer. Acidente muito, muito inferior ao meu, você vê óbito. Então, Deus guardou toda a família. Guardou toda a família. E outra coisa linda também, que sem sequelas, né? Por exemplo, Elielzinho, o neuro disse, olha, se ele sobreviver, ele vai ter sequela. E graças a Deus, a única coisa que ele tem hoje é comer 4 Danone por dia. É. Mas você abriu a cabeça. Abri. Ah, ficou algumas sequelas, né? Meu amigo, eu quero te agradecer. Obrigado pelo papo. Vou trazer a esposa aqui. E quem sabe um dia que Sara, a família inteira, para a gente falar um pouco, aprofundar um pouco nessa história. Muito forte. De livramento que Deus tem para vocês. Muito bom. E Deus tem usado a nossa vida, viajando no Brasil, viajando no mundo, pregando, amém, conferências. Tem abençoado a vida de muita gente. Ele não fala, mas eu falo por ele. Grande homem de Deus. A gente já deu o número, anote. Você tem congresso, alguma coisa cruzada à igreja. Grande pregador da palavra e um homem de Deus com família, tá bom? Meu amigo, obrigado pela sua presença. Muito obrigado. Prazer. Deus te abençoe aqui, tá bom? Amém. Muito obrigado pela sua audiência. Deus te abençoe. Até o próximo Boas Novas no ar. Tchau, tchau.